woke up from a nightmare. Because I finally got away. Bem-vindos a mais um vídeo no canal, gurizada. E hoje a gente vai arrumar uma cerca e um portão, gurizada. Ontem a gente já fincou um palanque pra arrumar aquela cerca e hoje meu pai vai só espichar os arames e arrumar esse portão aqui, ó. Como eu falei, eu ainda tô testando vocês, ver os conteúdos que vocês gostam, né? A gente já vacinou esses bois, gravei um vídeo aí, inclusive, pra vocês. E eu tô vendo o que vocês realmente gostam. Tô gravando mais, bastante vídeo de pecuária, assim, também. Fechou? E agora a gente vai arrumar aquela cerca pros bois não ir no pasto. E vamos arrumar esse portão aqui também, que vai ter a feira. E daí meu pai vai comprar mais uns 20, 30 bois pra pôr aqui. Daí tem que estar tudo arrumadinho. Fechou? Então vamos ali ajudar meu pai agora, tudo de pé no chão. Mas vamos ali ajudar ele a arrumar aquela cerca então, gurizada. Bora! Boa tarde. Pregar? Virado. E esse aqui tu não vai pôr, né? Tem que enrolar ele. É porque minha tá secando, ó. Tem nada. Não tem. É, tá lá na casa. Buscar uma bota de borracha. Agora sim, gurizada, bota de borracha colocada. Agora a gente tá equipado. Que eu ia ver que eu ia me estrepar tudo naqueles arame ali da cerca. E depois a gente vai semear um pouco mais de aveia também no pasto. Agora estamos equipados. Mosquitedo.
tudo pregado. Aqui tem um só, o último do embaixo. Na verdade nem precisava pregar, mas vamos pregar. Tudo pregado. Cerca nova. Agora a gente vai semear as evengas, porque o cara que o pai arrendou aí plantou soja e daí plantou pouco pasto, né? Daí colocou pouco semente de azevém. Daí agora a gente vai semear mais um pouco de semente. A gente pegou umas bolsas lá na agropecuária. E daí a gente vai semear aqui. Eu vou lá pegar mais um pedaço de arame pra gente, quando a gente ia semear a aveia, você vê? A gente viu que tinha mais um portão pra arrumar. Daí tem aquele lá, mas a gente vai arrumar só depois. E daí agora tem outro ali que a gente viu. Eu vou cortar uns pedaços de arame aqui pra gente arrumar aquele lá, aquele outro portão lá. Vamos achar um arame bom aqui. Fica aí abençoado. Vou cortar um pedaço desse arame aqui. Um pedaço assim, acho que já tá bom esse tamanho. Aí, cortei um pedaço. Não é muita coisa para emendar, então não precisa ser muito grande. Um pedacinho assim, acho que foi grande ainda esse tamanho. Vamos lá levar. Ah, tem dois, né? E aqui pra pregar fica difícil. Terminou a bateria então da GoPro. Meu pai levou ela então. Meu pai inclusive já subiu, estava indo na caminhonete, daí eu fui lá na mangueira, abriu o portão para os boi e ele subiu. Ele disse que a gente não vai fazer o portão aqui hoje, vamos deixar para outro dia. Mas daí outro dia eu acho que eu não vou gravar para vocês, tá? Mas mesmo assim eu acho que eu vou dividir esse vídeo em dois. Vou fazer um a gente semeando a aveia e um a gente meio que arrumando a cerca aí, que a gente arrumou meio ligeiro, até porque foi só um palanque, né? E esse portão a gente vai deixar para arrumar muito dia, outro dia. Mas se eu ver que vocês gostaram do vídeo que a gente arrumou aquela lá de baixo, eu
gravar pra vocês daí, beleza? Então, já deixem o like, daí outro dia, se a gente for arrumar, eu gravo pra vocês, a gente arrumando o portão.